A quem saúda, capitão? A esses rochedos. Todos os marinheiros no Pacífico conhecem a história que se tornou uma tradição. Se passar pelos rochedos de Molokai, pare por um momento e faça a saudação. Essa é uma história aqui, que parece um romance. Deste arquipélago do Havaí, um paraíso no mundo, fica essa ilha que durante muito tempo mereceu o nome de a Ilha Maldita. No ano de 1873, um veleiro com suas velas enfunadas, em uma cena marítima de pura poesia, se engrava estas mesmas águas. O veleiro seguia tranquilamente. Um vento cálido do sul enchia o velame com suavidade. No entanto, um estranho medo tomou conta de todos, até mesmo o capitão do barco. Um homem de pele dura, como bem diziam os marujos de antigamente, franzia o rosto. A podridão. Coisa pior que essa não deve existir. Cuidado, homem. Não queremos terminar nessa terra, não. Prefiro virar comida de tubarões e que meu nome seja maldito para sempre antes de pôr meus pés nesses rochedos. A Ilha dos Ancenianos. Por que a chamam assim? Porque é a prisão e túmulo de todos os ancenianos do arquipélago do Havaí. Assim que eles apanham essa doença, são levados a essa ilha e abandonados à sua sorte. Uma medida cruel, mas necessária. Ah. Molokai, a Ilha Maldita. Versão brasileira, Master Sound. Os feitos fundamentais a esta narração cinematográfica são rigorosamente históricos. Queremos oferecer este filme em homenagem à nação belga, pátria de Damião de Veuster. Ao largo! Já estamos em posição, meu capitão! A este bordo. A Molokai. Ao ancorador em Molokai. Mas não tenha medo. Não vamos ficar aqui. Preparar para ancorar! Baixar o velame! O que houve? Parece que vamos ancorar à frente de Molokai. Soltar âncora! Só o nome dessa ilha já me dá medo. Com toda certeza, nesta rota jamais esteve um navio. Quem sabe alguém quer desembarcar aqui? Quem seria o louco de descer nesse antro? Eu. Hã? Damião de Veuster. Um frade, tinha que ser um frade. A seu serviço. Anseniano? Porque vai ser anseniano. Não. Não serei. Então, por que vai? Pois é. Porque eles estão lá. Até o mar se acalmou para que o senhor possa chegar à sua ilha. Desembarco, então. Quando quiser. Sim. Boa viagem. Boa sorte. Gostaria de lhe fazer uma pergunta. Pois não, capitão. É que talvez pareça um pouco indiscreta. É obrigado a fazer isso? Sim. Eu sabia.
Pelo visto, seus superiores... Um momento. Não são eles. É esse hábito. Quando eu o visse, sabia bem ao que ele me obrigava. Então, até à vista. Pensa em conhecer Molokai? Penso que não poderá resistir muito tempo. Meter-se nessa ilha é condenar-se para toda a vida. Sim, é salvar-se por algum tempo ainda. Como? Nada, capitão. Espero que nos encontremos algum dia. Aí? Não. Ali. Aí está seu barco. E como devolvo? É um presente. Se algum dia quiser sair daí... Não. Desça a valise dele, rápido. Adeus. Adeus, capitão. Atenção, homens! Içar as velas! Vamos! Depressa! Como as asas de um anjo distante, batiam as ondas na areia, começando a escrever um capítulo importante na história dos homens. Ele havia dito: a morte voluntária por Deus é o começo de uma nova vida. Pouco a pouco ele ia chegando. Talvez nem ele mesmo se desse conta da magnitude de sua decisão, do objetivo do caminho que ele escolheu. Seguia alegre e otimista, disposto a vencer a qualquer custo. Sua alma sorria sem saber por quê. Em seu coração palpitava a esperança. O veleiro, enquanto isso, parecia fugir daqueles rochedos fatídicos. Eles seguiam para o mundo, mas enquanto isso, o sacerdote entrava em outro mundo. Ele parou de imediato. Havia algo à sua frente que fez sua alma parar de sorrir. Nenhum homem são jamais havia visto o povoado dos Ancenianos. Um inferno na Terra, um amontoado de seres humanos em eterno desespero. E do mundo já tão distante, agora só lhe restaria uma leve recordação. Entre sombras da noite e das pessoas, sobressaía a figura branca daquele homem que trazia uma mensagem de paz e de amor. Ouça, por favor, uma pergunta. O que quer? Falar com seu superior. Quem manda aqui? Aquele que pode. Agora é Luke, seu bando. Onde posso encontrá-los? Siga-me. Quando chegou? Há pouco tempo. Não sei o que traz aqui, meu amigo. Se eu tivesse coragem, já teria saído daqui há muito tempo. Veja, aquela é a casa de Luke. Obrigado. Reconhecerá ele na hora. Obrigado. É o único que come bem nesta ilha. Adeus, amigo. Olha... O quê? Tira essa roupa. Será melhor. Isso vamos ver. Agora vocês vão ver. Toma. Má sorte. Que azar. Você sempre leva o dinheiro de todos. E de que me adianta? Se algum dia eu pudesse sair daqui. Boa noite. Boa noite. Você é o Luke? Sou eu. O que quer? Pouca coisa. Mas saiba que estou do seu lado. Onde pegaram você? Não estou doente. Pode dizer a verdade, padre. Aqui ninguém é saudável. Em alguns se vê mais, em outros menos. Mas o mal apodrece a carne de todos. Não, não estou doente. Eu vim por minha vontade. Ninguém vem voluntariamente a Molokai. Eu não sou doente. Já sei o que você quer. Mas saiba que é muito difícil meter em nossas cabeças... as ideias de contemplação, sacrifício, paciência. Nós entenderíamos melhor outras palavras. Por exemplo, remédios, não? Comida, não é? E roupas? O dia irá chegar. Por ora, quero compartilhar de sua sorte. Ser nosso irmão, como dizem os sermões. Certo, ser o vosso irmão. Cuidado, homem. Eu tinha um irmão. E quem sabe ainda o tenha. Ele não liga para minha doença. Você se atreveria a me tocar? Se assim se convence. Sim, eu me atrevo.
Fora! Fora daqui! Como quiser, Luke. Boa noite, amigos. Adeus, irmãos. Não! Por favor! Não! Para! Socorro! Não! Por favor, para! O que é isso? Ajudem-na! Não! Em bom local é melhor se fazer de surdo, reverendo. Pois eu ouço muito bem. Esse padre é o que eu... Os punhos de Mike vão lhe ensinar o que não deve fazer. Que larga, louco! Que negócio! Assunto resolvido, Luke. Pode ir embora, menina. Não creio que alguém vá molestar você. Obrigada. Coitado. Dê-lhe um copo d'água. Ele vai acordar logo. Muito bem, homem. Já aprendeu as nossas leis. Ah, mas existe lei em Molokai? Que ótimo. Sim, ela existe. A do mais forte. Quer dizer que não há leis? A minha vontade. E não se esqueça. Ah, então, com licença, Luke. Posso pegar minha valise? Muito obrigado. Você é gentil. Você tem peito, homem. Mas isso vai passar com o tempo. Vá embora. Boa noite, Luke. Senhor, aqui estou. Ouve minha súplica. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, aqui na terra como no céu. O que é isso? Mas quem está me acompanhando? Somos nós, padre. Católicos? Únicos católicos da ilha. Nós o vimos chegar, mas não nos atrevemos. Nós o vimos falando com o Luke. São muitos. Só nós, ninguém mais. E já será o bastante. Se 12 cristãos foram capazes de conquistar o mundo, como nós não poderíamos conquistar esta ilha? Sem violências, legalmente. Legalmente? Cumprindo a lei de Molokai. Aos murros, se não houver outro remédio. Aí está, já está bom. O que você tem aí? A porta que o senhor pediu já está pronta. Será que serve? Se serve, ela tem que servir. O tecido para a toalha não é novo, mas está limpo. Está muito bom. Quando Cristo veio ao mundo, não tinha nem fraldas. O que traz aí, menina? Uma guirlanda de flores? Eu fiz para o senhor. Obrigado. Até flores. Isto vai ser quase uma catedral. O que é isso? É novo. Para trocar? Por comida. Vamos ver. Não está mal. Dê-lhe um pouco de comida. Com isso, não tenho bastante para 2 dias e levei 1 mês para tecer a toalha. Dê-lhe mais um pouco e o assunto está encerrado. Como você se aproveita de nossa miséria? Bora! Outro. O que tem aí? Isto. Para trocar? Esta toalha. Meu pai está doente e precisa dela. A sua sorte é que eu sou um homem sentimental. Me traga uma dessas cestas durante 7 dias. Certo. E dentro de 1 semana, a toalha será sua. Está bem, vou trazer. Quando cumprir a sua parte. Me dá a toalha! Vocês não aprendem, não aprendem. Outro. O que é que você quer? Comer. E o que trouxe? Fome. Disso nós já temos muito por aqui. Cuidado com o que não é seu, Luke. Tudo isso vem de Onululu para nós. E eu só administro, mas não vou dar de graça, certo? Eu dou uma cesta por esse facão. Sim. Eu sempre pensei que este facão era para você. Ei, vocês não sabem? O padre juntou muita gente e está falando a eles. Venham ver. Deve estar rezando a missa. Sempre fazem isso. É tão maçante. Mas para os que estão lá, parece que é tudo que querem ver. Quem está lá? Eu não sei, parece que... Cuidado, Luke. Em breve todos vão seguir esse homem e já... Cale a boca! Esse sujeito vai respirar só enquanto eu deixar. Se ele quiser disputar o meu território... Aqui está o que quer.
o facão que você queria. Não! Abra essa porta, homem. Vocês não vão me levar a Molokai. Nunca, Molokai, não. Não vamos tirar daqui. Abra a porta ou nós a derrubamos. Não saio daqui. Para Molokai, não. Abra ou eu atiro. Guarde suas balas, sargento. Eu não vou para Molokai. Não vou para Molokai. Não vou para Molokai. Esse já não é mais problema. Vamos. Eu não vou para Molokai. Não. Para Molokai, não. Não. Tá liquidado. Eu não vou pra Molokai! Não! Pra Molokai, não! Ei, você, leprosa, vamos. Você vai pra Molokai. Eu já usei. Não a levarão. Não, eu tenho que ir. Quando eles crescerem, conte-lhes sobre sua mãe. Mas não lhes diga que eu fui anseniana. Conte-lhes como eu os amava. Alto! Alto! Com você, seu... Em frente. Pronto, sargento. Está tudo terminado. A ilha está limpa de leprosos. Muito bem. Quanto a esses? São aqueles que não falam. Cuidado! Vamos! Andando, vamos! Vá, vem. Pare aí, mulher. Você nunca quis viajar num camarote de luxo? O seu não está aí. Venha para cá, para a popa. Soltar as amarras. Vocês chegaram à sua terra. Aí está Molokai, a sua casa. Pois nós estaremos lá esperando por você. O seu dia chegará, cachorro! Não, espere. Eu vou matá-lo. Não faça isso, homem. Ele não vale a pena. Deixe-o ir. Ele já está morto mesmo. Guarde a sua arma. Soltar as amarras! Soltar as amarras! Adeus, seus miseráveis! Pode deixar. Pode deixar que eu solto. Boa viagem, amigos! Assassino! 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 Por favor, ajudem a gente aqui! Ajudem, ajudem! Por favor, socorro! Socorro, por favor! Já vou ajudá-los! Bem-vindos à ilha! Atirem a corda! Vamos!
Não quero morrer sem ver passar neste mesmo caminho aqueles que nos trouxeram aqui. Sim, algum dia também virão. O que estão dizendo? Eles não merecem esse sofrimento. Algum dia, se servirem bem ao Senhor, talvez compreendam. E aí, talvez tenham piedade, porque eles não são doentes. Como se chama? Nós o invejamos. Por que diz isso? Porque ele não entende o que deixou para trás. Deixou muito em sua ilha? Deixei um filho, um marido, uma linda casa e um jardim com flores. E eu deixei minha mãe velhinha. Quem sabe para sempre. Que Deus a aguarde. Benditas suas lágrimas e suas preces. São flores também como você deixou para trás. Mas que maravilha! Que linda encomenda está trazendo, padre. Maldito! É Molokai, nem todos são assim. Aqui todos se arrumam muito rápido, amigo. O que está havendo? Menos comida para os que já estão aqui, mais miséria para todos e mais alguns para comer. Ei, aonde está levando? Olá, Loki. Que prazer, hein? Aonde os está levando? Não sei. Vou ajudá-los no que puder. Ajudá-los para quê? Para que o sigam e formem um bando? O seu e o meu? Não, Luke. Só um bando. O divino. Até a vista, Luke. Parece que temos apetite, hein? Sua alegria pode nos servir de exemplo. Ele não está triste por sua doença. Eu nunca ouvi dizer que ele tinha doença, Padre Damião. Eu acho que ele se juntou ao grupo quando nos levaram ao porto. Quem o mandou aqui? Mas você não tem nada. Venha, fique ali. Você irá voltar à sua ilha no primeiro barco. Tenho fome. Um pouco de comida. Quem falou? Fui eu. Onde está? Aqui. Mas não quero que me vejam. Coloque alguma coisa em uma pedra e irei embora. Ele veio das cavernas. Que cavernas? Para onde teremos que ir quando até os ancianos fugirem de nós? Mas como nunca me falou disso? Nem vale a pena pensar nessas cavernas. Espere, daremos algo. Veja, Padre Damião, não resta nada. Não se preocupe, abriremos o armazém e pegaremos algo. Que armazém? Um muito grande, que se chama Partilha. Já chega. Veja. Nem precisamos pedir. Ele se abriu sozinho e com amor. Fique aqui e não vá. Tenho que ir. Não se aproxime. Cuidado para não vê-lo. Meu único medo é o de não agir. Não sei se isto é vida, porque morrer seria melhor. Para lá vão os que já estão à morte. Eu estou cuidando de uma mulher que chegou há um mês. Hã? Está agonizando. Agonizando? Sim. Sabe onde ficam essas cavernas? Ficam perto das montanhas. Conhece o caminho, Daniel? Sim, mas até onde eu sei, ali não há católicos. Mas quando chegarmos, haverá. Me acompanha? Se me mandar? Tem que mandar a si próprio. Siga-me. Esperem. Ouçam. Ouçam. Ouça, por favor. Me deixa. Estou procurando... Me deixa. Sai daqui. Por que fogem de nós? Eles têm medo de tudo. Quando se atrevem a sair daqui, são apedrejados. Coitados. Escuta, bom homem. Sim. Parece que há uma mulher agonizando. Sim, é verdade. E não vai morrer sozinha. Quero vê-la. Ali está a sua caverna. Onde brilha aquela luz? Já faz muito tempo que não vejo a luz. Nestas cavernas é uma sorte não ver. Quem está aí? Eu. Quem é você? Você não me conhece. Eu estou com ele. E ele quem é? Conhece a mulher? Nunca viu essa mulher antes. Então, por que ele veio? Você não entenderia. Então, ele foi deixado aqui. Ele não está doente. Não. Eu já disse. É difícil de se entender.
Chegou a tempo, Padre Damião. Cheguei a tempo de salvar um pedaço de vida. A outra se foi, mas deixou esta. Veja, veja. Veja. É um bebê. Sim, um menino. Ela morreu. É uma pena que com seus olhos não possa ver essa luz. Veja. Sim, este espaço ficará reservado. Entre. Se soubesse quanta esperança eu tenho de salvar os filhos saudáveis dos enfermos de Molokai. Não estará contaminado? Não é hereditário. E você cuide para que ele não se contamine. E pensar que apareceu aqui. Não. Você não veio por acaso. Onde são os outros? Quero que os vejam. Foram pegar água e madeira para fazer uma igreja. Uma igreja? Sim. Uma igreja em Molokai. Veja, Padre Damião! O que é isso, meu amigo? Veja só o que eu encontrei. Veio de um barco que naufragou. Deixe-me ver. Não serve para um sino, é bem barulhento. Que importa, Torre? Sim. Que o som chegue a todos e eu quero que o ouçam bem. Um sino. Igreja. Nada nos faltará. Nada, Padre Damião. Vejam só o que temos ali. Não percebem? Como o sagrado menino. Tão pobre como aquele bebê. Que bom, pai. Tome, André. Você tocará o sino de Molokai. Sim, muito obrigado. Senhor, obrigado. Agradecemos por vossa presença entre nós. Estais dentro de todos nós. E que Molokai possa vos dar um grande templo. Que vosso reino seja este. Que barulho é esse? É um sino, embora não pareça. É o padre e seu grupo que estão se reunindo. Estão ocupando o nosso espaço, Luke. O seu nome já não é mais respeitado. E agora só faltava esse sino para lembrar-lhes disso o tempo todo. Te acompanho? Eu já tenho companhia. Deixe o padre Damião em paz. Você o defende, é? Ele não vai fazer mal a ninguém. Logo ele vai estar mandando aqui. Disso você pode estar certo. Luke, sabe que me alegro em vê-lo na igreja? Não por mim. Quer alguma coisa? Que me prometa que vai embora dessa ilha. Não posso prometer isso. Porque eu não penso em sair. Mesmo que eu ordene. Eu recebi outras ordens. E se eu acabar com você agora? Aí sim. Aí você terá... Esperem, já está bom. Não machuque. Atire. Parem. Me dê isso. Tome. Amanhã você o devolve à luta. É a força dele, não acha? Você se diverte por me ter humilhado. Preferia que tivesse disparado. Aí eu ficaria sem você. E eu preciso de você, Luke. Mesmo que não creia. O quarto mandamento? Honrarás teu pai e tua mãe. Por que nos trouxeram ao mundo? Pense bem nisso. Sim. Pense que há alguém que honrará você. É o que eu espero. E o quinto, amigo? Não matarás. Não matarás. Nem aqueles que trouxeram você aqui, nem ao nosso amigo Luke. Embora às vezes haja motivo para quebrar a sua cabeça. E o sexto? Não. Você. Não fornicar. Exatamente. O que significa guardar a castidade de acordo com o estado de cada um? Isso vale para você também. Diga-me o sétimo.
Não roubarás, nem desejarás o que não. Padre Damião! O que é, André? Esses aqui também querem. O que querem? Escutar e aprender. Bem-vindos, amigos. Mais recrutas. Logo seremos um exército. Como quer se chamar? Dolores, Padre Damião. Eu gostaria de chamar você de Esperança. Quer? Sim. Maria Esperança, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que nome vocês acham que devemos lhe dar? Oh. Oh. Está bem. Eu te batizo, Leão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Padre Damião? O que quer, menina? Que jogue água na minha cabeça. Para quê? Para salvar-me. Desse inferno de Molokai? Isto não é um inferno. Todos os dias eu escuto o Senhor. Você me escuta sempre? Sempre. Quando? Quando fala para eles. Agora eu sei que um dia eu vou sair daqui. Para voltar à sua ilha? Não. Minha ilha será outra. Aquela que ele prometeu. Um soldado a mais para lutar. Sim. Veja, André. Veja, Daniel. Do grande exército que sonhávamos, já temos um batalhão. Chamaremos você de Rosa para nos recordar daquelas flores. As primeiras que recebemos em Molokai. Rosa, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Esse homem que mereceu a honra. A honra perante Deus e todos nós. Um sacerdote jovem e forte encarcerado voluntariamente há 2 anos com os ancenianos de Molokai. O padre Damião, seus doentes de Molokai estão no mais absoluto abandono. E não é só na nossa imprensa de Honolulu. Muitos jornais em todo o mundo estão escrevendo muito sobre este aventureiro. Enquanto eles o elogiam, levantam as mais duras críticas a esta comissão de higiene. Temos que responder a isto adequadamente. Submeto à aprovação dos senhores esta nota que eu redigi. Somente por objetivos propagandistas e contrariamente às nossas ordens, um sacerdote católico estabeleceu há 2 anos sua residência em Molokai. De acordo, senhor presidente. Eu penso que devemos contestar esta propaganda católica, mas de uma forma mais efetiva. Vamos nós à Ilha dos Ancinianos e fazer o mesmo que ele. O que está dizendo? Você está louco? Sou jovem, nada mais. Alguém se atreverá? Ora, eu... Respondam-me. Porque eu creio que o caminho não é criticá-lo, mas sim prestar-lhe ajuda imediata. Se como membro desta comissão solicitei esta reunião extraordinária de hoje, é porque ocorre uma circunstância excepcional. Vou apresentá-los a... Conhecem... Damião de Velster? Como o senhor se atreve? Não, não tenha medo. Não vou passar da porta. Creio que daqui também me ouvirão. Mas sentem-se. Muito gentil. Então, pelo visto, não resistiu mais àquilo e acabou escapando da ilha. Exatamente. Eu tive que fugir de lá. Para recordar-lhes que na ilha falta tudo, o essencial para viver. Cumprida esta missão, amanhã voltarei a Molokai. Volte se quiser. Mas saiba que se fizer, jamais poderá sair de lá.
Tenha toda certeza de minha obediência. A companhia daquela pobre gente que tanto me necessita, para mim também é imprescindível. Você tem que entender, meu caro amigo. As suas viagens podem ser um veículo de contágio que pretendemos evitar. Entendo muito bem, senhor presidente. Por isso não passei desta porta. Eu vou embora. Eu vim disposto a falar muito e pedir muito. Mas não importa. Já me esqueci. Um bom dia. Um momento. Sim, senhor. Um parente próximo da rainha do Havaí desapareceu. Dizem que ele pode estar doente e se refugiou em Molokai, é verdade? Não sei, senhor presidente. E lá de nada valerá a sua posição. A doença e a morte não fazem distinções. Adeus, senhores. Muito obrigado, senhor Myler. Não, a mão, não. Logo terá que cumprimentar a esses senhores e... Perdoem, por favor. Adeus. Adeus. Entre. Entre, padre Damião. Como foi a entrevista? Não foi nada bem, padre. Não volto mais. A Molokai? Não, aqui. Vou enterrar-me para sempre com os meus doentes. Valha-me Deus. Mas o que faz aí? Entre, entre. Ah, sim. Fique à vontade, é? Descanse alguns dias aqui conosco, então... Eu gostaria de partir amanhã, se não se importa. Alguém lá pode ficar pior e... Quantas vezes já não pensei no dia em que eu possa precisar? Eles têm a mim, mas eu... Eu não tenho ninguém. Eu sou quem menos vale Molokai. Ademais... Quem se importa? Ele está vendo, meu amigo. E pensa que seu sacrifício não é notado. Seu nome corre o mundo de boca em boca. O senhor Myler já me contou, mas na verdade isso não me adianta. Leia esta carta. É curiosa. Ele quer pintar um retrato a óleo de mim? Na verdade é um artista inglês, Edward Clifford. Porque só quero retratar imortais. Eu imortal? Esse inglês está louco. Até possível. Esta outra carta também é de um inglês, mas não está louco. É de um pastor protestante, Mr. Chapel, reitor de uma paróquia em Londres. Ouça. Não sou mais que um clérigo da Igreja da Inglaterra, mas posso assegurar de que seu exemplo há de proporcionar mais conversões à religião romana que todos os sermões que pudesse pronunciar. Deus o escolheu para confirmar por sua pessoa... Não, padre, não. Isso é dar demasiada importância ao cumprimento de um dever. Pois ouça bem isso, padre Damião. Esse pastor, por meio do Times, o grande jornal de Londres, organizou uma subscrição em favor dos seus ancianianos. O dinheiro lá serve muito pouco. Mas com ele pode-se comprar coisas para Molokai, não? É verdade. Veja o que nós fizemos com ele. Remédios. Sim, muitos remédios. Para eles? Não. Não esperarei até amanhã. Esta tarde mesmo, embarco no veleiro de volta. Qualquer atraso em levar-lhes uma alegria me parece um pecado. Em 2 anos, a sua doença quase não avançou, Luke. Os cabeças duras sempre têm sorte. Sim, mas a perna... O que é com a perna? Já há partes em que eu quase não sinto nada. Deite-se. Não deve esquecer do que dizem. Quando a carne não sente mais dor, é mau sinal. Enquanto a dor, o mal não é grande. Vamos ver, sente alguma coisa? Não. Aqui? Também não, meu padre. E aqui? Ah, solta aí! Continua com sorte, Luke. As zonas insensíveis da perna são pequenas. E como doeu. Que bom que doeu. Traga minha pomada, por favor. Já vou. Você não gostou daquela bofetada? Quem te conhece, Maria, sabe que é a minha mão que mais te esquenta. Você não sente a minha falta? Principalmente quando eu... Ai! Eu pensei que já tivesse acabado com a inspeção. Só faltava esta zona, que também é importante. Cure-se você mesmo. Sim. Leve isso, não deixe de passar todos os dias. E quanto é? Ora... Nada. Não quer nada?
Para quê? Eu cheguei sem nada e agora já tenho a satisfação de lhe dar algum alívio. Então eu devo agradecer? Se isso o satisfaz. Tá, até logo. De nada, Luke. Outra vez, por aqui. Eu já lhe disse que isso não se cura com esses remédios. E que você não fale, não é mal nenhum. Todos sabem o que quer. Chega, e vai cuidar das crianças, que é a sua função. Limpe-os. Você entende. Não os deixe mais sozinhos. Onde está o papai Damião? Eu nunca entendo o que você diz. Ouça! Deixe-me ver meu filho. Eu te suplico. Deixe-me. Prometo que não vou tocá-lo. Eu preciso vê-lo um pouco. Obrigada. Que Deus te pague. Ele é o mais bonito de todos. Ele é tão forte. Ele come bem? Já estou contente. Pronto, meu pequeno. Diga aos outros que amanhã continuaremos. Sim, padre Damião, já expliquei a eles. Ouçam, já chega por hoje. Você me ajudou muito, Maria. Como enfermeira de verdade. Há alguns anos eu trabalhei num hospital. Eu lhe agradeço muito, padre Damião. Eu agradeço. Tinha medo que recusasse minha ajuda. Não posso me permitir esse luxo. Veja, eu até esqueci de perguntar se estava disposta. Sim, eu estou. A lembrança de minha mãe sempre me ajudou a lutar. Mas também, se soubesse de minha vida, ficaria horrorizada. Ontem, talvez. Hoje, não. Porque você foi como o sol esta manhã. Quando entrou por esta porta para ser enfermeira de Molokai, você ajudou os seus, aos que sofrem como você. E nem tenho tempo para dar as bênçãos. Você quer uma, Maria? Eu nem sei se mereço uma. Como não? Como vou duvidar dos meus? Sem perceber, se tornou mais uma em nosso exército. Uma desertora que voltou ao seu dever. Padre Damião. Sim, Maria. Deus pede pouco, mas esse pouco já é muito mesmo. Sua mãe, se estiver vendo, certamente estará feliz. Adeus, padre. Adeus, padre. Adeus. Vai demorar muito, padre. Uma semana, como sempre. Tanto assim? Eu também não gosto de deixá-los, mas há muita coisa a ser feita. Vamos, André. Adeus, padre. Adeus, padre. Adeus, padre. Adeus. Até a volta, Rosa. Adeus. Vamos. Quem chegou? Olá, querido. Como vai, querido? Eu sou muito velho, fiz 3 anos, papai Damião. Já estive com o padre. Já fez tudo? Tudo. Pois então, vamos fazer o que é preciso. Está bem. Padre Damião. Olá, como vai, colheita? Está tudo bem? Graças a Deus. Veja, padre Damião, é mais gente. São estranhos. Viemos à sua procura, se é o padre Damião. Sou eu, e vocês? Ancenianos de Koala. Quem os trouxe? Nós mesmos. Por ordem de quem? Por nossa vontade. Lá não tínhamos chance. Aqui sempre há alguém que se lembra de um doente. É verdade. Bem-vindos a Molokai. Obrigado, padre. Leve-os aos outros, para que se lembrem de quando chegaram. Venham comigo. Boa tarde. Boa tarde. Está de passagem? Estou percorrendo a ilha. Quer descansar um pouco? Por que não? Eu posso. Sente-se. Obrigado. Quer beber alguma coisa? Sim. É nova. Guardei-a para o senhor.
Me esperava, então? Sabia que cedo ou tarde acabaria vindo. Por que vivi sozinho aqui, afastado de todos? Talvez porque antes eu vivia com gente demais. É estranho ainda não nos conhecermos. Pretende conhecer a toda Molokai? Parece que não. Mas há uma pessoa que eu queria ver. Em Honolulu, me afirmaram que um parente da rainha do Havaí tinha se refugiado nesta ilha. Por acaso o conhece? Não. Não o conheço. Quem sabe ele prefere ficar isolado? Sem dúvida. Já sabe que você, como todos, pode contar comigo. Eu não preciso de nada. Somente... somente que aceite isto de um anciano, já que o senhor deu tanto por eles. Os meus doentes lhe agradecem. Bonita arma. Está carregada? Sempre. Quando eu era pequeno, sonhava em ter um revólver como esse. Sabe como são as crianças. E ainda tem esse sonho. Eu lhe daria agora mesmo, se não precisasse dele. Você precisa dele para quê? Para me defender. De quem? De minha doença. Pensa em matar os micróbios com balas? Penso em acabar com todos com um só tiro. Eu não vou morrer de hanseníase. Seria uma perda inútil, meu amigo. Eu já vou. Mas antes brindaremos mais uma vez. Está bem? Brindaremos por nossa nova amizade. Eu gostaria que um dia brindássemos por nossa velha amizade. Voltarei a vê-lo em um mês. Promete que me espera? Obrigado, amigo. Até daqui a um mês. Esta é a cabana dele. Que não fique nada em pé. Pobre padre! Como estão, meus amigos? Como vão vocês? Que bom que veio, padre. Calma. Calma, calma. Teremos muito tempo. Eu vim para ficar uma semana com vocês. Eu quero saber como todos estão. Obrigada, padre. Quero que sintam que eu não me esqueci de vocês. Padre Damião, onde está o nosso padre? Aqui estou eu. E você? Como está o garoto que nasceu aqui? Muito bem. E como vão os outros? Sem visão nenhuma. Eu mal posso andar, Padre Damião. Oi, Luke. Que é? Tem notícias? Ele vai ter uma bela surpresa, hein, Luke? Ele vai ver como se ganha uma guerra com suas próprias armas. Mas ele acaba de voltar de viagem. Veja, Padre Damião. Gostou? Mas o que é isso? A nova cabana. Havia outras coisas mais urgentes em Molokai. Por que... por que fizeram isso? O que houve? A verdade é que não fomos nós. Quem foi, então? É que... Não. Foi sim. Temos visitas, Luke. Obrigado, Luke. Me perdoe por não ter a grandeza de alma suficiente para compreender você. Do que é que ele está falando?
Você sabe muito bem. É que eu tinha uma dívida com você. Me curou e não quis cobrar. Agora estamos quites. Não devo nada nem você. Em todo caso, paguei um pouco mais adiantado, não é? É, então eu me enganei. Eu vinha com a esperança... De que eu passasse para o seu time? Você não me conhece. Creio que sim. Um homem que se empenha em aparentar o que não é. Um hipócrita? Cabeça dura, é isso. Você não é uma pessoa, Luke. Com você eu quero ser. Mas não consegue. E se eu disser que eu matei um homem aqui mesmo? Em defesa própria, você não teve escolha. Ah, por que é que diz isso tudo? Porque tenho razão. Pois eu digo que está errado. Não vai me convencer. Nem assim? Levanta-se, covarde. Eu não quero matar um rato. Vamos, defenda-se. Se é você que manda na ilha, eu tenho que obedecer. Obedeça. Defenda-se. Está bem? Perdão. Perdão, amigo. Eu acho que você me tirou do sério. Não se arrependa disso. Eu prefiro assim porque é direto ao ponto. Como quiser. Eu quero. Eu só cumpri suas ordens. Me desculpe, com o golpe você já teve o bastante. Bem, seguimos a nossa conversação ou continuamos outro dia? Saia. Saia daqui agora e para sempre. Estou indo. Ótimo. Mas com esperança. Que esperança? A minha. Essa eu não perco, nem mesmo com seus burros. Adeus, amigos. O que acha, Luke? Acho que o padre me obedeceu até bem demais. Padre Damião. O que foi? Lá na praia, estava pescando e vi um veleiro ancorar e vários botes vieram até a praia. E estavam todos cheios. E um deles me perguntou do senhor. Vamos até lá. Vamos. Vamos, homens. Descarreguem tudo. Mais rápido aí. Por favor, padre. Está vendo tudo isso? Mandaram para o senhor. E quem mandou? Um frade com um traje igual ao seu. Ele queria desembarcar, mas o capitão não permitiu. Me empresta esse bote. Pode pegar. Só não chegue muito perto de nós. Perdão, capitão, por insistir, mas tenho que dar a esse homem o consolo que necessita. Eu entendo o que quer, mas minhas ordens são muito claras. Quem pisa nessa terra é para sempre. Aí vem ele, capitão. É, eu sabia que só podia ser ele. E lhe asseguro que se dependesse de mim, não seria só o senhor. Nós dois iríamos visitá-lo. Padre Damião. Estou indo. Falta pouco. Ah, amigo, há quanto tempo queria vê-lo. Que grande alegria. Bem-vindo, meu amigo. Que bom vê-lo, Padre Damião. Que Deus o ajude e guarde. Obrigado, padre. Muito obrigado. Finalmente nos vemos. Eu lhe agradeço muito essa visita. E eu que só posso vir até aqui. Não posso descer. Ou você subir. Foi proibido. Nós nos vimos. Isso é muito importante. Como está tudo, padre? Bem? Bem, muito bem. E nós também. Vamos em frente e com a remessa de hoje, só me falta uma coisa, para que nada me falte. Pois eu quero ajudá-lo. É algo que está ao meu alcance? Quero que ouça minha confissão, antes de mais nada. Mas o que é isso, padre Damião? Quero me confessar, entenda. Já faz tanto tempo. Desde já eu absolvo. Não, depois que me ouvir. Ave Maria Santíssima. Se tens pecados... Vamos. Padre, peço divino perdão e me coloco em penitência. E é um homem. Um homem como nós. Pensar nele dá medo de pensar no que somos. Juro que jamais poderei esquecer este momento. De hoje em diante, cada vez que passar em frente aos rochedos de Molokai, eu farei uma saudação. Porque ele o merece.
Que Deus te abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E do Espírito Santo. Amém. Agora nada me falta, meu padre. Amém, sim. Quero levar sua bênção. A minha? Exatamente a sua. Mas quem sou eu para... Penitência, padre Damião. De mim, seu superior. Sua bênção. Sua bênção, por favor, meu amigo. O que temos aqui? Roupa, muita roupa. 5 caixas de roupas. Que sejam distribuídas entre quem mais necessita. E se Luke estiver com a camisa rasgada? Você lhe dará uma. Certo. Vejam. Que tal isso? E aqui o que temos? Remédios, padre Damião. São muitos remédios. E não mandaram nenhum médico junto? Não, senhor. Pois eu ficaria surpreso. E aqui? Enxadas e picaretas. Ferramentas. São bons remédios também. Quem trabalha, esquece o mal. Veja, padre. Brinquedo para as minhas crianças. Sim, padre Damião. Meus filhos também tinham brinquedos. Eu fazia para eles. Pobrezinha. Leão, você irá cuidar disto. Leve-os e distribua entre os pequenos. Veja o que há aqui. Um sino de verdade. Tiraremos o outro que só dá dor de cabeça. Isso não. Bendito sino. Sua voz é maravilhosa. Tudo que temos devemos a ele. Veja, até mesmo esse novo sino que ouviremos em poucos dias na torre da nova igreja de Molokai. Eu me equivoquei, senhor. Já não cabem nesta igreja todos os católicos desta ilha. Molokai já é o vosso reino, senhor. Maldito sino novo. Não sei qual é pior, se aquele com som de lata velho ou esse mais barulhento. Teremos que tampar os ouvidos e esquecer que existe um padre. Esquecer? Como você espera que eu me esqueça dele, homem? Que surpresa! Fazia tempo que não aparecia por aqui. O que você quer em troca disso? Um pedaço de toucinho? Ah, é muito. Eu só posso lhe dar esta bota. Com quem está falando? Com ninguém. Era só para não perder o hábito. Eu não gosto dessa brincadeira. E não faça mais isso, hein? Perdão, cavaleiro Luke. Ei, homem! O que traz aí, amigo? Chega, homem. Por que é que não cala essa boca? Não estou disposto a permitir que... Olá, Luke. Olá. Faz muito tempo que não víamos por aqui. O que trouxe? Isto. E o que quer? Não, isso não. Não gostaria de uma toalha? Toalhas e comida já não faltam mais. Eu quero isto. Ah, isso aí, amigo. Vale muito mais. Você não presta mesmo, Luke. Mas, e para que veja que nem isto me faz falta, toma! Boa noite. Você? Entra, amigo. A que devo essa alegria? Você não cumpriu o que disse. Hoje faz um mês e vim apanhar meu revólver. Eu costumo cumprir a minha palavra. Hoje não faz um mês. É amanhã. Por meus cálculos, é hoje. Esqueceu que esse mês tem 31 dias? Espere, tenho algo a lhe oferecer. Por nossa velha amizade. Nem nova, nem velha. É apenas jovem.
creio que terá que esperar um pouco mais. Ei, conhece a Liana? Uma jovem. Conhece a Liana? Ela é da ilha de Maui. Liana? Era muito bonita. Agora não sei. Não, não a conheço. Liana, eu estava procurando você e te encontro aqui. Mas... se você também é católica, agora temos tudo em comum, Liana. Você? É você? Eu. Veja, eu estou leprosa. Volte à sua ilha. Minha ilha é esta a partir de agora. Não! Não, deixe-me! Liana! Padre Damião! O que foi, Rosa? É ele. É ele. Ele jurou que viria e veio. Eu avisei, mas ele quer ser anciano. Para estar ao meu lado. Não temos vida nem saúde. O quê? O nosso povo. Eu já sei. Vai embora. E você, por que está em Molokai? Já me perguntaram. Por amor a Deus. Eu também vim por amor. Vá! Eu te imploro! Lembre que um dia o mal irá me corroer. Então eu te amarei ainda mais. Você não me veria, então. Mas saberia que você está perto de mim. Não! Vá embora. Não. A vida não lhe pertence. Não me importa morrer. Sei o que me aguarda nesta ilha. Suicídio. Eu sei disso. Não, Padre Damião! Perdão. Às vezes tenho o mau hábito de falar... maldito gesto. Bem, esqueça isso. Se é a sua vontade, não vou contrariá-lo. Sim, é isso. Obrigada, Padre Damião. Obrigado de quê? Por não ter me ouvido e deixado ele ficar. Eu não vim para morrer, e sim para estar perto dela. E é isso que você terá. Eu chamei para dizer que sou desde ontem, por nomeação do governo, presidente desta comissão de higiene. É boa notícia, sem Obrigado. Dúvida. Aceitei o cargo sob a condição de que se revogaria a ordem que proíbe a saída de Molokai aos não contaminados. Isso quer dizer que o padre Damião pode vir descansar aqui na cidade. Pelo menos terá a tranquilidade de saber que não está numa prisão. Eu me vali para que revogassem essa ordem, de um princípio médico importante. Com higiene e evitando o contato direto, não é fácil o contágio da hanseníase. Quem disse isso? Um cientista americano. Que há poucos dias esteve aqui. Sabe para quê? Espero que seja para o que desejo. E foi por isso. Vai terminar a solidão desse homem que já dura mais de 7 anos. Que coincidência. Quase ao mesmo tempo se apresentou um sacerdote que também queria ir para Molokai. Esse é o cientista americano de quem falei. Como está? Muito para prazer. O padre Damião é uma felicidade que o senhor tenha vindo. Estou muito contente. Obrigado. Eu espero poder contar com a sua colaboração.
E esse sacerdote que... Ah, oh, aí vem ele. Padre Conrad. Pensei que não conseguiria. Sempre me acontece isso. Aqui está o nosso padre. Estava em missão nas Montanhas Rochosas e por isso nem usa relógio. Por favor, amigos. Diga, capitão. Já vamos zarpar, quando quiserem. Sim, já vamos. Até a vista, amigo. Amanhã já estarei de volta. E eu acompanharei vocês. Vou como representante oficial. Venho como representante oficial de Sua Alteza Real, a Princesa Regente do Havaí. Em seu nome, venho manifestar nossa admiração pelos heróicos e desinteressados serviços que vem prestando às pobres pessoas que vivem nestas ilhas. Aceite, Padre Damião, a Cruz de Cavaleiro da Ordem do Havaí como testemunho de nosso sincero agradecimento. É um peso enorme por um trabalho tão leve. Por favor, não. Não, não. Eu só queria, meu amigo, que neste momento estivesse presente toda a ilha. Não, não, isso nunca. Eles não devem saber o que é estar ao seu lado. Basta já ter esta barba. E eu já mereci esta medalha. Basta saber que vou continuar. E isso eles sabem. Enfim, transmita a Sua Alteza Real que lhe dou a minha palavra de Cavaleiro da Ordem do Havaí, que continuarei a merecer esta distinção até morrer em companhia de meus queridos ancianianos de Molokai. Quero te dizer também, meu amigo, que foi nomeado superintendente deste sanatório com um salário anual de 15 mil dólares. Salário? Sim. Por todo o dinheiro do mundo, não teria coragem de ficar aqui um minuto. Faço isso por outras razões. Sim, eu sei. É por amor a Deus, a salvação dessas pessoas. E a salvação da minha, que não é brincadeira. E ela vale muito, não é? Obrigado, capitão. Me lembro de um dia, talvez tenha esquecido. Eu não. O meu imediato levará meu barco a seu destino. E abandona o seu barco? Esta nave eu já sei onde vai. Agora a sua tem outro rumo. Aquela vai ali. Como alguns anos atrás meditava um louco que desembarcou nesta ilha. Lembra-se, meu amigo? Sim. Nós nos encontramos uma vez no meio do caminho. Foi nas Montanhas Rochosas dos Estados Unidos, entre seus índios, que eu trabalhei. Mas ali eram os vários sacerdotes. Aqui era você sozinho. Escrevi ao padre pedindo sua permissão. Isso é tudo. Isso já é muito. Minha alma agora tem como descarregar suas dúvidas e faltas. Que tal estava a comida? Não pude oferecer nada melhor. E isso não é todos os dias. O melhor é para os enfermos. Nós já temos bastante com nossa saúde. Com licença. Entre, meu filho. Boa noite, Papai Damião. Papai? Papai Damião, não. É Padre Damião. Quem é esse senhor? Foi o primeiro batizado em Molokai. Não passa uma noite sem que venha dar um beijo ao seu papai. Ah, o seu Padre Damião. Não é verdade? E não se esqueça. É Padre Damião, entendeu? Sim, Papai Damião. E me parece que Papai Damião também não pode passar sem esse beijo todas as noites. Você nem sabe como é, Conrad. Ele só conheceu o amor que eu lhe dou. E eu... vamos, já é tarde. Não, Papai Damião. Não vai, então? Se não vai comigo, eu espero. Sabe, todas as noites eu levo até a cerca. Ele é muito mimado. Eu volto já. Até logo. É um padre incrível. É um homem como poucos. Sim. Meu veleiro o trouxe a Molokai. Logo fiquei sabendo dele e de seu trabalho. Cheguei a pensar que estava louco. Mais tarde compreendi que sua loucura, se não era verdade, pelo menos era o bem. E o bem sempre é uma verdade. Por isso estou aqui. Pelo visto, sou louco também. Já estou de volta. Tomaremos um trago de... disto, nem sei o que é. Me mandaram da Espanha. Casalha. Disso o senhor entende, capitão. Já não sou capitão. Sempre somos capitães de nossas vidas. A minha navega em um mar muito pequeno, mas cheio de obstáculos. E o senhor não se cuida. Eu não entendi. Sei que não toma precauções, que se mistura com os doentes. Não há outro remédio. Ao mais leve sinal de repugnância, tudo viria abaixo. E esta obra custou muito a ser erguida. E agora todos vamos sustentá-la.
Padre Damião. O que quer? Ontem encontramos um homem morto. E junto ao cadáver, este revólver com um papel para o senhor. O que é, Padre Damião? Quantas balas tem um revólver? Tem 5. 5. Como eu lhe disse, Padre Damião, nenhuma a mais. E principalmente, nenhuma a menos, capitão. É claro. Bendito seja Deus. Pensam que eu estou louco? Não. Esses disparos são como salvas. Salvas para uma alma que não me escapou. O que diz o papel? Diz: deixo esse revólver ao meu velho amigo Damião de Veuster, lembrança do seu velho. Ele não terminou. Ele não pôde terminar. Pobre. E como vão esses micróbios, doutor? Ah, olá, como vai? Não, esse bacilo não é de hanseníase. Tome nota. O doente 232 tem uma lesão tuberculosa bastante avançada. De quem se trata? O nome dela é Rosa. 23 anos, da ilha de Maui. Rosa. Pobre menina. Conhece a doente? Conheço a todos. Mas ela é um dos fundamentos de minha obra. Pois não se compadeça demais. É preferível morrer desta que da outra. É verdade. A partir de agora, pretendo examinar as pessoas saudáveis da ilha periodicamente. Me parece uma medida de prudência muito boa, doutor. E quando examinaria o senhor? A mim? O senhor mais do que todos. Sim, claro, mas... A esta altura, não vai me dizer que tem medo. Pois, sim, para que negar? Um medo espantoso. Isso torna seu trabalho mais honrado. E torna mais evidente a minha pobre natureza de homem. Vou embora. Já vai? Só vim me despedir. Voltarei na véspera do feriado. E onde vai? Vou percorrer a ilha. Eu vou sentir medo e dar valor. Parece até piada, não? Adeus, doutor. Adeus, capitão. Até o feriado. Veja lá esta ilha que nunca voltaremos a ver. Eu ainda tenho esperanças. Se o nosso Deus nos fizesse um milagre, que bom que seria. Ele já o fez trazendo você aqui. Sabe, Rosa, eu queria outro, que sonho todos os dias. Uma cabana junto ao mar, e toda manhã eu sairia pescar em meu barco. E ao cair da tarde, eu te esperaria na praia com um buquê de rosas. E 2 ou 3 pequeninos, se quiséssemos. E eu gritaria: Rosa, veja o que eu te trouxe. Veja o que te espera, eu diria a você. E logo pensaríamos: que bonito é o milagre que Deus nos deu. E responderíamos, rezando todos juntos, quando a noite chegasse em nossa ilha. Quando as ondas, naquele silêncio, parecem estar rezando também. Desça aqui. Não. Então subo eu. Quero beijar você.
Daqui. Vou buscar meu beijo. O senhor aqui? Olá. Como não sou surdo, ouvi tudo. Eu não entendo muito dessas coisas, mas gostei do que disseram. Foi muito bom. Então não está zangado conosco? Zangado? Claro que não. Vá pegar o seu beijo. Tenho que merecê-lo. Olá, Padre Damião. Está feliz? Sim, muito feliz. Seja feliz. Você merece. Deus quer que seja. Ele não esquece que você foi uma das primeiras flores de Molokai. Cuide-se, Rosa. Sim. Padre Damião? Padre Damião. Aqui está seu Padre Damião para mais uma semana. Estávamos sentindo a sua falta. Que alegria encontrá-los assim, todos reunidos. Sim, Padre. Vamos cantar novamente, como se eu não estivesse aqui, como se fosse apenas mais um de vocês. Olá, amigo. Bem-vindo, Padre Damião. Aqui estou de volta, na véspera do feriado, como prometi. Pensei que não ia conseguir chegar. Sente alguma coisa? Meus pés estão me matando. Por favor, prepare um pouco de água quente. Isso vai me aliviar. Mas o que você fez? Como assim? Eu ainda não misturei água fria. Não havia percebido? Não. Eu sou distraído. Não se queimou? Você viu que não. Responda-me. Eu já ouvi dizer que... Que quando a carne não sente dor, é um mau sinal. Não, padre, não pode ser. Não. Será. Será o que Deus quiser. Onde está Papai Damião? Papai Damião! Pode vir comigo, Papai Damião? O que você quer? Ver você. Passou tantos dias fora. Pois já me viu. Pode ir embora. Sem um beijo? Sem um beijo. Você já é um homem. Não precisa mais me beijar. Não gosta mais de mim, Papai Damião? Eu gosto. Como eu gosto de todos. Igual a todos. Não vai ser uma exceção. Agora vá. Não me aborreça. Eu já vou. Adeus, Papai Damião. O senhor mesmo colheu o material? Sim, eu mesmo. Deve ter muito interesse por esse doente. Também é um dos fundamentos de seu trabalho? Sim, é claro. Me ajudou bastante. Também é hanseniano? E o que poderia ser estando em Molokai? É verdade. Que pergunta mais idiota. Um a mais não tem importância.
Obrigado, doutor. Adeus, padre Damião. És anseniano. Já és anseniano, Damião. Sinto angústia. E, no entanto, não peço que me livre dela. Dai-me força, Senhor. Já és anseniano. Sou anseniano, Senhor. E vos agradeço. Ó grande Senhor dos céus e da terra, que hoje há de passar triunfante por nossa ilha. Ele cumpriu sua promessa e consolou aos que choram, aos que sofrem. E esse grande Senhor sempre cumpre. Mesmo que para cumprir, tenha que sacrificar sua própria criação. Bem-aventurados sois, porque sofreis. Bem-aventurados somos todos, com orgulho, todos nós os ancenianos. E é o que eu sou. Um anseniano a mais em Molokai. Junto à cruz de cavaleiro do Havaí, levo outra que também me honra, porque me aproxima e me une a vocês. A anseníase. Não! A anseníase, que também está presente em minha carne. Que não tenham pena de nós. A terra é para o homem como lugar de desterro. Nossa verdadeira pátria é o céu. Nós, os ancenianos, temos a certeza de que vamos chegar para receber uma divina recompensa por tudo que sofremos nesse vale de lágrimas. Lá não há mais anseníase. Apenas seremos transfigurados. Que não tenham piedade de nós. O mundo é um grande Molokai, mas um Molokai sem sacrifício, sem resignação. E chagas de anseníase comem o espírito sem um alívio possível. Porque aqueles que as têm não querem curá-las, mas só escondê-las. A anseníase mais contagiosa de todas, porque não a evitam, que é a inveja. Um dia virá em que estas verdades não serão apenas palavras de um pobre padre anseniano. E então, meus pobres, meus doentes, minhas almas companheiras, serão invejados por todas as gerações que não deram valor a nossas chagas, não sabiam que eram condecorações os gloriosos emblemas que distinguiam vocês de todos, para que tivessem um lugar ao seu lado, no transcurso do tempo sem fim. Se eu já não estivesse em vossa casa, pediria um lugar nela. E não poderia ter maior fartura. Mas o Senhor também me escolheu. E por isso, agradeço a Ele este enorme favor. E a dar minhas graças, pedirei que preserve minhas mãos desta doença, para que eu possa abraçá-lo com elas no sagrado momento de minha elevação e conduzi-lo humildemente pelas santificadas terras de Molokai. Me lembro do dia em que chegou aqui com uma valise. Parecia que não era nada. Você lhe disse: não preciso de você, e veja. Hoje agradecemos porque ele nos deixa viver. Olha, Luke, não seria melhor chegar para ele e... Você me entende, não? Dobrar-me à frente dele? Nunca! Eu já estou cansado da miséria dessa gente. Eu tenho a minha própria miséria. Ele teve muito a ganhar.
explorou o mundo com a nossa miséria. E um dia partirá daqui, saudável e rico. E se rirá das nossas chagas que lhe deram fortuna e fama. Já sabem da novidade? O padre também é anseniano. O pintor inglês Edward Clifford passará a posteridade e será famoso. E sentia merecido. Não sou mais que um pintor medíocre, mas que teve a sorte de fazer o seu retrato. Ele me deu muito trabalho. Cartas às autoridades. Brigas com a impaciência do meu amigo Wester. E assim eu assino. Clifford. Molokai. Aí está, meu amigo Wester. Vamos satisfazer sua curiosidade. Aqui está você. Nem me atrevo a olhar. Que tal está? Não estará ridículo com esta posição que escolheu? Vamos ver. Esse sou eu? Quero crer que sou assim. Amigo, posso lhe assegurar que consegui captar sua imagem perfeita. Não sabia que o mal tinha avançado tanto. Esse é um grande elogio, padre. Veio para me dizer a verdade. Ora, só lamento que... Sabendo da verdade, eu não queria me ver. Fui covarde. Obrigado, Clifford. Padre Damião. O que foi? Ela vomitou sangue. Não para mais, está morrendo. E eu não queria que ela se fosse assim. Nossos sonhos, lembra-se. Vamos até lá. Perdão, Clifford. Isso... é mais importante que isto. E este sacramento entre vós eu confirmo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amem-se como Cristo ama vocês. Está contente? Sou muito feliz. Estamos nos unindo. Quando vamos nos separar? Não, não vá embora. E quem irá embora? Aqui o único que se vai sou eu. E pensem em coisas bonitas. É o seu dia de casamento. Sonhem os dois. A vida sempre impera. Beija. Já é sua mulher. Eu te amo. Eu te amo. E agradeço ao nosso padre provincial que finalmente o enviou, o padre Gwenderim. Agora posso ir tranquilo. É verdade. O padre superior deseja que o senhor descanse por uma temporada na cidade. No hospital será bem cuidado. No hospital? Fico agradecido, mas não, padre Gwenderim. Eu falava em ir, mas não a qualquer outro lugar. Se não fico aqui, com certeza eu... O que diz, padre Damião? Se me entrego ao descanso hoje, é subindo a encosta com minha cruz. Muito em breve espero ver-me no caminho do Calvário. O senhor está equivocado. Eu só vim ajudá-lo e não substituí-lo. A vida de Molokai está assegurada.
Agora só me resta esperar a hora de minha morte. Filho dos Sagrados Corações. Chamei porque acabo de receber uma notícia. O padre Damião me pediu que vá com urgência. Já está de cama há 3 dias. Não deviam ter deixado que fosse às cavernas. Ele foi sem dizer nada. Temos que ir buscá-lo. Não pode continuar lá. Sabe no que estou pensando? No bebê que nasceu aqui. Lembra-se? Naquele dia eu o conheci. Sim, padre Damião. Eu queria lhe fazer uma pergunta. Diga. Por que veio aqui? Não sei. E em vez de perguntar por que vim, pergunte por que eu vou. Para que saber por que eu vim? Olhe, pensa que é difícil salvar-se. Eu sei o que o senhor nos disse. E tenho esperança. Pois é para ter. Você verá a luz. Para mim não é tão fácil. Eu tinha tanto mais a cumprir. Ah, aqui está. Viemos buscá-lo, padre Damião. Não, não, doutor. Só chamei o padre Gwenderim. E Elvin também precisa de mim. Não. Imagine como pode ficar nesta caverna. Este é um lugar muito insalubre. Eu não quero sair daqui. Não sairei daqui. Obedeça, padre Damião. Sim, deve obedecer. Perdão, doutor. Perdão a todos. Tantos anos sozinho, eu me esqueci de obedecer. Eu estou indo, amigo. Continuaremos nossa conversa. Deus sabe onde. Mas continuaremos. Padre Damião. Me chamou o padre Damião. Sim, André. Prepare o sino. O seu. Aquele. Eu quero ouvi-lo. Sim. Adeus, André. Adeus, padre Damião. Meu tocador do sino de Molokai. Por favor. O quê? Quando a encontrar, diga-lhe... diga-lhe... Sim, filho. E o homem? Como está? Você precisava vê-lo, Luke. Ele irá anciano e pobre. Não era bem o que você pensava, não é? Veja, parece que começo de novo. Temos que celebrar minha última noite, como aquela primeira em Molokai. Os gloriosos, por favor. O primeiro mistério glorioso é a ressurreição do Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Padre Damião. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação. Eu ouço vozes. Sim, Padre Damião. Amém. Muitas como naquela noite. Molocai inteira reza para o Senhor. Padre Damião. Bendito Padre. Não, Padre Damião, não pode. Padre Damião. Padre Damião. Padre Damião. Não, Padre. Não. Abençoa, Padre querido. Não vá embora, Padre. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Bendito é o fruto de vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, estão pecadores. Todos, toda a ilha. Todos. Não. Sim, todos. Minha esperança. Me perdoe, Loki, por aqueles murros. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Amém. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nosso Padre Damião partiu desta ilha. Não, Padre Damião. Padre. Morreu, Papai Damião. Papai Damião. Mas isto é um milagre? Talvez, mas não somos nós que vamos dizer. Papai Damião. Papai Damião. Papai Damião. Volte, Papai Damião. Damião de Zeus.